recente, só aconteceu há milhões de anos atrás. O mundo era tão diferente antes dos humanos e dos animais. Por a radiação, as pessoas não davam no lugar. E eu que estava no topo da cadeia alimentar. Longe anos, poucos avistamentos do oceano. O mundo está infestado de humanos. Caixos estão a despertar. Estão caminhando, rastros de destruição estão deixando. Sabe quem acabou despertando? Do fundo do mar. Isso nem o seu tempo. Não se ajoelha pra nada, pois tem um motivo. Dois contra um, como eu conseguirei sair vivo? Veja minhas costas brilhar. Sua cabeça levantar. Nova furada atômica. Vocês não são meus inimigos, não dessa vez. Quando o mundo tem uma ameaça e todos tentam se salvar, só que não sabem que a sua maior chance está no fundo do mar. Ele está saindo das profundezas, um cajão protetor da natureza. Anos que os humanos sabem que somos reais. O medo é tão constante, pois não tem chance. As criaturas colossais. Aquele ovo chocou. Sinto ela por perto. Mossura retornou. Junto ao monstro zero. Ghidorah não é deste planeta. Veio de além das estrelas. Desequilibra o planeta. Pensa o que aconteceu. Ela morreu pro dragão de três cabeças. Outra voltou. Eu posso sentir. Doutor, o que faz aqui? Se sacrificou pra eu ressurgir. Meu poder eu sinto explodir. Você não está nos olhos. É um demônio. Vai conhecer o rei, o rei dos mortos. Mas eu sou forte. O suficiente. O que, é o que vai fazer? Ela se foi, eu sou para a gente. Mas onde achou? Estou diferente. Sobre monstros estão vagando. Humanidade quer se defender. Um monstro construído por humanos. Eu não posso deixar isso acontecer. Todos os monstros me reconheceram como um Kaiju Alpha. Todos os monstros se ajoelharam, menos o primata. Cometeram um grande erro, trouxeram ele pra água. E só foi somente um aviso, Kong. Volte pra casa. Mapa furada pro centro da terra. Então vamos com quem suba através dela. Você nunca teve uma chance. Mas sempre soube que iria perder. Tá caindo, então não se levante. Se lembre de quem matou você. Eu sou vendo levantar. Resposta da humanidade. Quanto me pode atilar. Não estou pronto pra esse mar. Pode ser bem ajudar. Agora que é seu cemitério. Voltado pro fundo do mar. Atrás de um novo império. Ele está saindo das profundezas.